Fala galera, aqui é o Abut e hoje estou de volta com mais um vídeo de Insatia. Mano, Insatia é um joguinho de minhocas carnívoras maneironas que eu já zerei aqui no canal. Só que agora estou de volta para zerar ele de novo porque atualizou, tá muito maneirão, mudou algumas coisas aí no jogo. E eu tô aqui para mostrar as atualizações para vocês. Bora lá, bora jogar, só não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Bora lá jogar novamente e zerar Insatia. Primeira fase. Você já alguma vez controlou um verme? Já, cara, já controlei. Não se preocupe, é fácil. Use as setas ou WASD para mover e Shift para pular. Consegue ver essa tecla grande no seu teclado? Aperte. Apertei. E foi. Experimento. Então, galera, eu sou essa minhoca carnívora aqui gigantesca e o meu objetivo é eliminar as outras minhocas carnívoras gigantescas. Ah, não. Que isso, rapaz? Que? Já fui eliminado, mano. Bob, pare de zoar os outros. Então, essa primeira fase era uma fase super difícil e os bichinhos aqui estavam me zoando. Os caras estavam me zoando, me colocaram lá pra morrer. Mas agora, bora começar o tutorial de verdade. Tente coletar algumas frutas. Então vamos comer as frutas para ficar gigantesco. Mano, bora crescendo. Comer outra frutinha aqui. Ah não, muito devagar. Para jogar nas grandes ligas, você precisa se mover mais rápido. Então, ah lá, agora eu tenho que apertar o mais rápido possível para conseguir 24 de velocidade. Ah lá. Complete 20 voltas para finalizar a fase. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, vitória. Mano, muito bem, você possui uma habilidade de mestre. Tá certo. Segunda fase completa, tutorial. Terceira fase. Alguns vagalumes entraram na caixa dos besouros vermelhos e a luz não os deixa dormir. Vamos apagar as luzes. Isto é um caos, essa caixa é apenas para besouros vermelhos, então é sinal vermelho para alguns vagalumes. Uma dica, olhe para as mandíbulas, o verme abre quando há uma presa por perto. Beleza, então pelo que eu entendi, eu preciso eliminar os vagalumes. Mas antes disso, eu quero aqui comer uns amiguinhos vermelhos para ficar grandão e aí sim conseguir devorar a rabeta dos vagalumes. Aperta Alt, aumentou minha visão. Entendi, velho. Ó, aqui não consigo comer ainda. A minha mandíbula tá pequena, cara. Eu tô muito pequeno, velho. Ah, o Alt deixa em câmera lenta. Mas não precisa deixar em câmera lenta, né? Ó, eu preciso crescer pra conseguir eliminar os vagalumes. Ó, eu acho que tem um vagalume menorzinho aqui que eu consigo eliminar. Vamos atrás dele. Olha lá, consegui. Consegui eliminar o primeiro vagalume. E eu preciso eliminar 5 no total, velho. Vamos eliminar todo mundo. Ih, esse é muito grande, velho. Caraca, mano. Esse é maior ainda. Eliminei. Ah, não. Eu já tô gigante. Vamos finalizar eliminando todos os vagalumes. Que isso, mano? Consegui eliminar? O cara é muito esperto. Eliminei. Boa demais. Agora, bora eliminar o quarto vagalume. Eliminei o quarto vagalume. Último vagalume. Câmera lenta. Eliminado. Vitória da minha cobrona gigantesca. Ué? Não acabou? Ih, rapá. Olha, Bob. Nós esquecemos de ativar um dos alimentadores. Alimentador ativado. Está funcionando. Vitória! Vitória do nosso amiguinho cobra carnívora. Próximo nível. Santos tubos de ensaio, Batman. Pulgas brancas entraram no fundo da caixa e se reproduziram. Quem vai limpar essa bagunça? Parece que o Abut vai. O Bob poderia fazer, mas ele deu um jeito de escorregar para longe do serviço. Bem, vamos nos divertir e jogar mais alguns vermes na caixa. Competição, mano. Ó, pelo jeito eu tenho que eliminar as pulgas, essas pulgas pequenininhas e algumas pulgas gigantescas. E vai ter outros vermes aqui.
Olha, eu consigo dar um pulo. Eita, rapaz. Ó, dando um pulo assim, eu aumento a minha boca e consigo pegar as pulgas maiores. Vamos lá, velho. Vamos comendo pra limpar tudo as pulgas. Olha aqui. Sai fora, rapaz. Eliminei o verme. Eliminei o verme verde. Beleza. Ó, tô em primeiro lugar. Tem uma competição ali agora que eu vi. Já vou eliminar esse amiguinho aqui também. E ó, eliminado. Tô eliminando todo mundo. Foi e eliminou os dois jogadores. Vitória em 49 segundos, hein? Caraca, velho. Festa na incubadora. Todos estão eclodindo agora. Alguns se tornam adultos e outros aperitivos. Mantenha-se vivo por 60 segundos e nós iremos escrever isso no jornal local. Sobrevivência. Mano, nossa, então eu preciso sobreviver por 60 segundos? Ih, rapaz. Calma aí. Nossa, o cara ali. Foge, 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 foge. Errou. Ih, mano. Tô ferrado pra sobreviver, velho. Foi, foi, foi. Ó, vou fugir de perto das minhocas vermelhas. Fica longe delas. Nossa, tem outra ali. Mano. É bom ir comendo pra eu ir crescendo. Se eu ficar maior, as outras vermelhas não vão conseguir me eliminar. 30 segundos, bora comer um pouquinho aqui. Ferrou. Pode, velho. 40 segundos. Socorro, mano. 45 segundos. Não. Foge, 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 foge. 54 segundos. Vitória. Caraca, consegui sobreviver por 60 segundos. Olha que legal. Mas isso aqui é novo. Eu consigo voltar ao jogo. Olha isso, velho. Vamos se divertir aqui então. Eu não sabia disso. Mano, vamos tentar crescer nessa fase aqui pra eliminar todas as minhas inimigas. Mano, eu vou virar uma cobra gigantesca. Então, galera, é o seguinte, ó. Se você assistiu o vídeo até aqui, comente a nossa palavra secreta. Comente aqui embaixo nos comentários. Cobra carnívora gigantesca. Mano, meu objetivo vai ser eliminar as cobras vermelhas que iriam me eliminar se eu tivesse pequeno. Mas agora eu tô gigantesco e eu que vou eliminar elas. Olha só, tem mais uma. Ah, eliminar. Eliminada, velho. Boa demais. Todo mundo perdeu? Só tem eu vivo aqui? Mano, bora pra próxima fase. Vejo que você se acostumou com isso. Está na hora de lhe mostrar uma técnica especial. Me dê um sabre de luz e algumas shurikens. Não exatamente, vou te mostrar a técnica da volta rápida. Você provavelmente não sobreviverá nas próximas fases sem isso. Bora lá. Que isso, velho? O que eu faço? Pressione e segura a seta para cima. Ah! Eu acho que eu tenho que me livrar das pulgas. Olha isso, mano. Agora pressione para cima ou Ctrl enquanto se vira para entrar numa volta rápida. É isso? Ah, eu preciso eliminar elas de cima de mim? Ah, tá. Eu não posso deixar as pulgas ficarem em cima de mim. Então eu preciso virar e eliminar elas. Nossa. Que isso, velho? Excelente! Que isso, velho? Não consigo! Que isso? Eu preciso vir pra cá? Pega isso! Que isso, mano? Eliminei todo mundo porque eu coloquei um capacete e elas não conseguiram me pegar. Daí o capacete virou um super escudo. Eu eliminei todas as pulgas. Boa demais! E bora continuar na fase. Mano, olha essa armadura. Caramba, cara. Ó, daí as pulgas começam a grudar em mim. Bora voltar e pegar o super capacete escudo. Boa demais. Ó. Daí agora elas não conseguem grudar em mim.
boa demais. Galera, seguinte, velho. Mano, esse daqui foi o nosso primeiro vídeo de Insatia depois da nova atualização. A gente chegou na fase 8 e tem 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Praticamente a gente passou da metade e no próximo vídeo a gente volta pra zerar esse joguinho maneirão com vocês e ver aí as novas atualizações e ver se mudou alguma coisa aí nas fases finais. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, comente nossa palavra secreta que eu falei no meio do vídeo, me siga no Instagram que tá aparecendo aqui embaixo, @abutgamer, e no TikTok, @abutgamer. Muito obrigado por assistirem, aquele abraço, valeu e tchau!